Olá, sou o Carlos Tramujas, da Bonsai do Campo. Eu estou aqui hoje para falar sobre a Expedição Caatinga 2024. Para isso, estou com meu amigo, parceiro, e que foi a pessoa que organizou essa expedição, Mozart, que é do Bonsai Mata Branca, e agora ele vai explicar para vocês um pouco sobre essa expedição. Fala aí, Mozart. Bem, meus amigos, a Expedição Caatinga já era um projeto que eu tinha em mente há algum tempo e em recentes conversas com o nosso amigo Tramujas, pelos eventos de bonsai pelo Brasil, ele abraçou a ideia, gostou da ideia de trazer pessoas para visitar, para conhecer um pouco das espécies nativas da Caatinga que a gente usa no bonsai, né? A marezeira, a Caliandra espinosa, a mais difundida, a mais conhecida, mas também outras espécies, como a caatingueira, a emburana, né? E muita gente tinha curiosidade de visitar um ambiente semiárido, né? Em que nós temos chuva apenas 3, 4 meses por ano, e a gente vê as características dessas espécies, do solo, da paisagem como um todo, né? Da maneira como se faz o Yamadori, como se prepara, como é que o Yamadori chega até você para se transformar num bonsai. Então isso foi de grande valia, essa experiência, essa troca de experiência, de conhecimento, e que a gente conseguiu proporcionar às pessoas que vieram, né? Então foram momentos de muito aprendizado, momentos intensos, muitas experiências novas para todos nós, e valeu muito a pena. Pois bem, pessoal, e a gente pôde visitar o habitat natural das espinosas. Quem veio para a expedição chegou em Fortaleza, litoral, foi para o sertão, foi para Canindé conhecer um pouco do turismo religioso, foi até Guaramiranga, que é uma cidade a quase 1.000 metros de altitude, que a gente tem frequentemente 15 graus de temperatura. Então você chegou no litoral, pegou 40 graus na Caatinga, pegou 15, 20 graus em Guaramiranga e conheceu um pouco desse contraste todo que é o Ceará, que é o sertão. Bom, para vocês terem uma ideia melhor do que o Mozart está falando, acompanhe aí, siga as imagens que vocês vão poder entender um pouco melhor o que foi a Expedição Caatinga 2024. Aí assim, isso aqui tá retão, né? Tá vendo? Tirando a Caliandra aqui da Elizabeth. Já tá soltinha. E a característica da Caliandra aqui no sertão, ela ter essas raízes finas aí que se recuperam. Às vezes demora bastante para brotar, mas ela precisa tirar mais aquelas duas ali. Ó, ó a casca! Peraí, vai a casca, vai a casca. É. Essa já foi, já é. Oita, olha que maravilha! É uma poeira que sai. Isso aqui para nós lá é arrancar uma planta assim é nem pensar. É nem pensar. Mas aqui tudo é possível, né? A árvore tá aí com a seiva recolhida aí de tal forma que ela aguenta um processo desse com facilidade. Olha que beleza. Aí, pronto. Cadê a tesoura, pode? É, isso. Tesoura, cara. Agora a tesourinha, já damos uma poda aqui, pronto. É. Aqui nós já podamos bastante. Estamos fazendo um arranquinho delas. É um solo extremamente seco ali. Olha lá, beleza. Incrível, né? Acreditar que isso aqui vai sobreviver uma planta dessa. E esse é o cenário. Essa época, outubro no sertão,
nada. Cada manchinha dessa aí que vocês veem, por aqui, por ali, por lá, são caliandres. E quando você arranca uma caliandra dessa, acaba brotando de novo do lugar. E deixa eu mostrar algumas. E tem algumas que morrem aqui até pela idade. Deixa eu mostrar uma aqui que tem limitona gigante. E difícil saber, né, quantos anos tem. Os experientes aí, os que vivem aqui pelo sertão, dizem que é possível ter 60 anos, mais 70. Mas ó, ela envelhece demais, demais aqui. Eu tenho uma falta de água prolongada, tá vendo? Ó, acaba secando inteira. E do lado já tem uma pequena que nasce. Aqui já tem outra que nasce também. Aqui também tem outra que já praticamente já morreu inteira. Vocês podem ver que é muito velho porque já está se desfazendo a madeira. E escorpião, né? Então tem que cuidar. Mas a mata aqui, ela se regenera, sabe? E isso é que é importante, né? Nós fazemos isso tudo com muito cuidado. Aqui nós temos a licença aqui do proprietário dessa fazenda. Fazenda grande aqui com mais de 1.000 hectares. E a gente anda só nessa pontinha aqui, aonde nós procuramos aí as nossas caliandras para tirar. Impressionante, é uma lembrança aí para ficar na memória. Aqui agora já estamos perto das 11 horas da manhã, o calor já fica muito mais intenso. O colega aqui, Taba, o Alisson, procurando também algumas coisas, mas eu vou aproveitar e mostrar uma outra árvore aqui que vem se destacando no Brasil também, que é a imburana. Dá uma olhada nela, a característica. E isso tudo que vocês veem aqui é tudo caliandra, né? Algumas já caídas, ó, porque os troncos acabam caindo. Aqui a imburana velha, tá vendo? E é bem a característica dessa região, a caliandra. Do lado, a outra espécie que é a catingueira também, que é muito boa. E a imburana com essa casca que se desprende aqui. Isso aqui é muito bonito, fica com tronco extremamente verde. É uma madeira que também não é extremamente lenhosa e faz as cicatrizações, deixando às vezes essas protuberâncias no tronco. Deve ser um pouco grande para levar, mas mostra como um exemplar aqui no sertão. Ela fica completamente caduca, né? Perde totalmente as folhas, assim como a caliandra. E ao sinal aí das primeiras chuvas, ela volta a brotar, né? Nós resolvemos fazer essa expedição aqui justamente no mês de outubro, porque é o mês seco, é o mais seco. Então isso quer dizer que praticamente a gente não vê folha nenhuma nas árvores. Vocês podem ver completamente nuas, ó. Um pouquinho de folha ainda e vai cair tudo, tá? Isso aqui com as primeiras chuvas, elas vão voltar a brotar. Algumas às vezes não brotam, né? Perde, porque aqui pode chegar a ficar 2 anos sem chuva. E caatinga, para quem não sabe, é um nome indígena aí, e que quer dizer mata branca, porque fica com essa característica aqui, a mata toda esbranquiçada. Olha essa aqui, morreu uma parte já, mas a outra está aqui. São árvores férteis, ó, né? Produzem sementes normalmente, as flores, e é impressionante. E é um cenário aqui que nós temos que dividir com os cactos também, porque nós estamos aqui num clima que é árido, né?
a caatinga brasileira aqui no sertão. Estamos no interior do Ceará. Seguimos aqui e agora estamos em busca do literato. É que quando você vê a caliandra aí com as características dela, é muito comum você pensar em fazer um literato, né? Um budingui, muitos movimentos, uma copa muito pequena, porque ela já aqui na natureza já apresenta esses desenhos aí extremamente dramáticos, né? É um cenário que invoca isso, invoca a meditação e pensando justamente nisso, na dificuldade da sobrevivência e na resistência dessas árvores. Muito bom, vamos lá. Bundingui. Eu vi um ali, mas eu não falei nada para eles. Depois a gente passa lá para buscar. A característica aqui também das caliandras é essa cor desse tronco e dessa casca. E dá uma olhada que beleza os tá movimentos. Bem saudável. Esse é para ser um multitronco. E ó, é uma planta completamente saudável, né? Olha os detalhes aí dessa ramificação dela, que por si só já é um show. Estamos aqui. Essa foi uma das plantas que eu escolhi. E dá uma olhada. A caliandra aqui, no local de origem dela, ela forma quase que um tipo de esporão na ponta dos brotos. Acho que é uma espécie de um mecanismo de defesa aí. E o bode aqui é um dos principais predadores, né, que se alimenta dela. Então eu acho que ela ficar com essa aparência aqui, a espinhenta, né, já de certa forma alivia. Nós vamos tirar essa aqui, ó, tá? Pode ir tirando esses galhos menores aqui. Vamos tirar esse primeiro. Tirar uma que está atrapalhando aqui. Muito bom. Ó, a frente, eu acho que está do outro lado, mas aqui vocês já conseguem ver a textura do tronco dela. Olha que beleza isso. É a nossa caliandra espinosa. No Brasil é a que tem a casca mais bonita, né? De tantas espécies que a gente tem aí nativas. Ó. Fazer a poda, pode ver que tem uma base boa, e possivelmente a frente vai ser aqui. Ela sai com um bonito movimento aqui para esse lado. Difícil saber exatamente ainda, mas o importante é avaliar o potencial da planta como um todo. Muito movimento, uma casca que impressiona muito e um tamanho também que é bem interessante. Então vamos lá, vamos começar a arrancar. Bom, tá aqui comigo minha companheira Elizabeth, que não me deixa no mundo do bonsai, e veio junto aqui. Já não é a primeira vez que a gente tá aqui. Me diga, o que você acha ali? Meu Deus, o que eu acho, né? Eu acho assim, é a segunda vez que eu venho para cá. Agora na seca. Né? Antes, na época da chuva, agora na seca. E é tão bonito quanto, né? E uma imensidão de opções, de não opções, de tudo. Aqui eu acho que é um lugar onde a gente atiça a criatividade e busca olhar, né, as formas mesmo. Não tem nenhuma coisa melhor do que a espinosa para fazer você trabalhar, né? A imaginação. A imaginação. É muito bom, hein? É isso aí. E o que você achou? Porque a gente, né, sempre está falando e sempre está ouvindo falar isso, sobre essa questão do extrativismo, do tirar muitas plantas. O fato de a gente estar num lugar aqui particular, né, de ter um limite de plantas aí por pessoa, de ser uma aula, né?
eu acho que na realidade ajuda até a conscientizar as pessoas aí da proteção das árvores de uma forma geral. O que você acha? É, eu acho que são coisas diferentes, né? Nós não estamos aqui retirando árvores aleatoriamente. E a consciência do bonsaísta, né? Que o bonsaísta que está aqui, ele já tem uma noção, né, de bonsai. Então, ele não vai tirar o que ele não possa cultivar e o que não seja apropriado para retirada. Então, dessa forma, acaba sendo uma coisa até benéfica. Porque você tem, né, o bioma que você pode explorá-lo de uma maneira artística, de uma maneira consciente e preservacionista também. Agora só me responda uma coisa. Isso que acontece aqui, você não para, né? Não para de olhar. Só me responda uma última pergunta. Você não achou que é pouco em poder tirar só duas plantas por pessoa? Esse somos nós. Muito bom, hein? Olha, obrigado. Gente, ó, mostre. Ó, nós estamos todos equipados. É. Aqui, a gente não tá, tem muita água, hidratante. Tem um pessoal aí que dá todo um apoio pra gente. E estamos aqui também com os apitos, né? Porque como é uma mata aqui muito igual, nós somos em 10, 12 pessoas. O apito sempre é muito importante aí para a localização e para que a gente acabe não se perdendo ou perdendo outras pessoas aí do grupo. Muito bom. É, continuando aqui, agora quem está podando é o Mozart, é o organizador aqui da expedição. E aqui encontramos uma caliandre, vamos deixá-la maior aqui, tem um belo movimento de tronco. E um tronco duplo que sobe aqui, é uma mistura do tronco duplo com galho, mais dois que vão ter que ser mantidos. Né? Olha que beleza, uma planta já pronta, madeira extremamente dura. E aí, Mozart, que tal a expedição? Ah, estou muito feliz de ter reunido aqui pela primeira vez os amigos, né? Uma turma boa de amigos, meus, seus, gente boa, né? E a gente vê um habitat das espinosas assim, ao vivo, é muito gratificante. Eu mesmo, depois de tanto tempo aqui coletando e passeando, vendo, fotografando, é sempre uma experiência nova. Cada dia que você vem, uma experiência nova. Muito legal você ver a característica dessas árvores, né? Coisa que quem não é daqui fica assim, boquiaberto, né? Com a característica das árvores e tudo. E esse exemplar aqui certamente vai fazer parte da coleção do Tramujas. Aí sim! Uma árvore lindíssima, com galhos baixos, né? Bonito, com profundidade, bonito. Um ápice bem definido. Bonita. Né? Uma belíssima árvore. Vai fazer bonito lá na coleção do mestrão. Bom, nós amanhã eu vou filmar um pouco da nossa aula, que amanhã vai ser uma aula aí sobre a espinosa, sobre os tipos de poda de raiz. E aí eu vou gravar um pouquinho para mostrar para vocês o conteúdo e o que a gente engloba numa aula como essa. O pessoal se recolhendo, é uma caminhada dura até encontrarmos uma casa para podermos fazer o almoço. Mas está tudo bem. Para fazer o almoço? Aqui, por enquanto, a gente já não vê mais nada. Só tenta ver uma saída. Né? Nossa, já foi? Não. Nossa, se pega um... Se vai, uma estradinha. Só que ela vai, assim, ó. Com emoção e sem emoção. Gostou. Aqui estamos tirando mais uma. Olha a quantidade de pedra. Tem que ser com picareta mesmo, mas ela tem umas raízes aí superficiais boas, o que facilita muito. Difícil perder uma planta dessa. Muito bom. Ao final do dia aqui das coletas, pessoal cansado. E estamos aqui na pedra. Como é o nome da pedra, Mozart? Faz pedra outro do vidro, Mozart. Mãe. Pedra do Mozart. Pedra do tartufo seco. Vamos dar o um nome. Vamos batizar. Pedra do Ah, não, é pedra do tanque. Tá bom.
Aqui é a pedra do tanque. É a pedra do tanque, então. Ah, pronto. É a pedra do piduzinho. É. Fazendo uma fogueirinha. Bom dia, é o nosso segundo dia da expedição. Estamos aqui no viveiro Mata Branca, em Campos Belos, do nosso amigo Mozart. E aqui continua agora os trabalhos aí com as Caliandra espinosa. Elas saem realmente assim. E deixa eu mostrar essa aqui. Esse daqui também diminuiu um pouco, né? Esse? É. Tá bonito aqui. O Arnaldo, amigo nosso, muito experiente aqui também. Vamos lá. É da ANB, ó. É a Associação Nordestina. E aqui com o Alisson, de São Paulo. Estamos aqui, ó, podando essa aqui. Aqui não reduz muito, não, né, Arnaldo? Que beleza, não, isso aqui. Aqui é tá bom, bacana, tá bom. Hein? É. Opa. E não é só isso, não. Olha isso aqui, ó. Que tal? E monstra, hein? Olha o tamanho dela. Muito bom, parabéns. Aqui é o nosso isoporzinho de gelado, que não pode faltar. Aqui tem duas aqui muito boas também, agora para serem podadas. Olha o movimento dessa aqui. Essas são da Elizabeth. E aqui está o Monchef com uma pequena aqui. Muito boa também. Com vários troncos. E o próprio viveiro aqui do Mozart já tem muita coisa trabalhada. Estamos aqui, ó. Jacomini também de São Paulo. Só escolheu coisa boa, hein, cara. Olha isso aqui, ó. Muito bom, muito bom. Assim, aos poucos, nós vamos aí trabalhando as árvores. Aqui o sedano preparado. Vai buscar uma que foi esquecida lá no campo. É, aqui assim, a gente não deixa passar nada, hein? Continuamos com a poda. Olha essa caliandrinha. Diz que o bonsai é um cara meio louco. Eu concordo 100%. Aqui eu tava feliz da vida com o trabalho dele. Com a planta que ele vai levar. E olha o sistema radicular aqui, que beleza. São raízes grossas, mas que fazem que a planta se recupere aí relativamente rápido, né? Para o sul, nós devemos sempre enviar as plantas nessa época, né? Para ela passar aí a primavera e o verão, tendo mais condições aí de se recuperar. É uma bela árvore em Itaba. Essa é. Muito bom. O Almir está aqui também, dando um apoio, né, Almir? É, isso aí. É. É, você viu aqui, tá todo seco aqui, ó. Não adianta furar. Deixa eu botar a luz aqui, ó. Tá furadinho. Isso é pra estimular, ó. Isso é pra estimular a saída aí de novos brotos. São técnicas aí que foram aprendidas até com o próprio cultivo e com o convívio das caliandras. Isso é importante para quem gosta da espécie, quem pretende, né, cultivar. Isso é muito bom. Nós finalizamos aqui a nossa expedição Caatinga com esse visual aqui, que é no mirante aqui de Guaramiranga, e a gente podendo ver a extensão. Essa beleza, o sol está lá quase se pondo, e dessa forma a gente dá por encerrado aqui a nossa expedição Caatinga.